Bem-vindos à última sessão do Aqui Entre Nós, antes das férias de agosto, também temos direito a férias. Aqui Entre Nós vai então começar com João Pedrosa Russo e Isabel Maranha Cardoso. Posso começar pela Isabel Maranha Cardoso, doutora? Terça-feira, como sempre, página 9 de Diárias Beiras, Quimeras e Rotas, a dica do papel. Papel, um barco, a réplica de um barco que se utilizava, aqui nas Salinas para transportar o sal. Este barco já tem muita história. Apesar de ter sido construído há menos de 20 anos. Foi construído há menos de 20 anos e foi construído com doações de particulares. E de instituições. Exatamente. Juntas de freguesia. Recordo-me perfeitamente a inauguração do batel e de terem ido nessa viagem todos aqueles que contribuíram para a iniciativa do engenheiro Duarte Silva. Eu, quando estive no executivo da Câmara Municipal, o barco já estava em recuperação e estava abrangido por uma iniciativa comunitária que era o EcoSal Atlantis. Portanto, a sua recuperação estava a ser feita no âmbito deste projeto cofinanciado. A ideia já era... Já sendo propriedade da capital do quê? Sim, e a ideia era ser, de facto, adjudicada uma empresa com alguma vocação para rotas turísticas ou atividades semelhantes, para que, enfim, pudesse ser mais bem rentabilizado. Agora, fiquei surpreendida aqui com esta notícia também, porque há aqui qualquer coisa que não bate certo. De maneira que... Então, o que é que não bate certo? Quer dizer, porquê que a Câmara, depois de adjudicar em concurso, faz a revogação ou está em fase de audiência prévia? Ainda não consegui também perceber muito bem quais as razões que levaram o município a revogar o contrato de adjudicação, de maneira que acho que há aqui alguma coisa que precisa de ser mais clarificado e mais bem informado por parte da autarquia, eventualmente da própria empresa, porque não se consegue entender muito bem o que é que se terá passado. Não estando aqui nessa qualidade, o advogado João Pedrosa Russo poderá ajudar-nos a esclarecer esta situação, esta concessão ao abrigo da lei, não é? Ao abrigo da lei. Sim, mas não posso estar a analisar, não posso estar a pensar juridicamente um assunto que eu não conheço em pormenor, não é? Só conheço aquilo que vem no jornal e o diz-se aí da rua. É evidente que assim houve qualquer coisa que não correu bem, na medida em que houve um concurso e o barco, antes de ser propriamente entregue, como não havia condições para ele ser entregue, porque não estava em condições de ser entregue por qualquer razão, que eu não sei em pormenor, a empresa a quem o barco foi adjudicado começou a fazer obras nesse próprio barco, antes de ser formalmente entregue. Portanto, isto é uma situação perfeitamente anómala, que não é normal acontecer, e por isso aqui deve ter havido algum problema relacionado com as despesas não que é a empresa está a fazer. Não é normal nos dois sentidos. Não é normal. Nem é normal a autarquia no entregar pronto para navegar, nem é normal quem, enfim, o privado que... foi o adjudicatário, não é normal a fazer intervenções. A autarquia entregar aquele bem sem estar o concurso finalizado, nem é normal uma empresa começar a fazer obras naquele então, bem que não foi. Podemos concluir para simplificar. Portanto, que este processo meteu água. Este processo meteu água. Agora eu estou convencido. O barco também já meteu água. Eu estou convencido que depois de apuradas as quantias efetivamente gastas, para não haver problemas e cumpridos os requisitos formais que são necessários nestes casos, eu tenho a impressão que o assunto vai voltar à normalidade. Só é pena que este assunto do batel, já se fala nele há imensos anos, desde o tempo de Santana Lopes que se fala nisto. Era extremamente interessante que este barco navegasse no Rio Mondego com turistas, isso ainda não aconteceu, e é uma pena que assim seja quando a gente vê aqui em Aveiro, aqui ao lado, os moliceiros constantemente cheios de turistas a passear pelo rio. Continuamos então a analisar as notícias que tiveram destaque ao longo da semana do Diário das Beiras, quarta-feira, 23 de julho. Presidente Queiroz assina e anula contratos de trabalho com familiares. Este é outro assunto que também começou mal e correu mal e espero que acabe bem. Muito embora possa haver quase certeza absoluta. Este familiar é o pai. É, eu sei que é o pai e o pai trabalhava, já existia aquelas funções há imensos anos, há quase 20 anos. Só que em regime de prestação de serviços e não com um contrato de trabalho. Foi assinado um contrato de trabalho, isto foi denunciado e obviamente que a Presidente teve que anular aquele contrato. Isto é uma pena que essas coisas aconteçam, isto só quer dizer que muitas vezes estes contratos são feitos em cima do joelho
e por isso é uma pena que isto aconteça, porque ao fim e ao cabo tem que ser a comunicação social e os partidos políticos também a chamar a atenção para investigar estes casos. Só que, havendo indícios criminais, as pessoas depois têm problemas, mesmo que anulem os contratos, porque não basta anular o contrato, o indício criminal está lá e, portanto, o crime existe. Se é que existe. Isto é fruto de um tratado em cima do joelho, depois endominas as palavras do... Não, eu por acaso tenho uma opinião até contrária. As autarquias, e agora neste caso estou a falar juntas de freguesia, têm estado um bocadinho coberto dos procedimentos administrativos, portanto a própria inspeção não entra muito pelo domínio das juntas de freguesia, que são entidades de facto com algumas debilidades em termos técnicos para este tipo de procedimentos administrativos, e começou a haver agora uma preocupação maior, designadamente a nível quer da ANAF, quer da DGAL, em obrigar a terem, digamos, que os procedimentos administrativos públicos devidamente tramitados como uma autarquia, porque eles são autarquias. O que é uma autarquia? E eu acho que até, pelo que li da notícia, me parece que terá havido até uma intenção de regularizar uma situação em que não havia um contrato, havia uma simples prestação de serviços para um contrato. E a Presidente da Junta... Prestação de serviços é um contrato. Sim, mas para... Mas foi uma figura diferente, não é? Era de... Portanto, era informal. Era informal, quer dizer que também a saída em dinheiro e os pagamentos não estavam devidamente regulares, portanto, havia que formalizar. E a única coisa que eu acho aqui é que a Presidente da Junta podia não ter assinado aquele contrato, podia ter delegado em vice-presidente ou num outro vogal, porque muitas vezes quando há incompatibilidades, porque neste caso eu não consigo ler nem consigo entender aquela notícia como algum favorecimento, uma vez que o senhor há 17 anos que prestava este serviço, portanto, não é isso que está em causa. É, no fundo, normalizar uma situação que não estava regular. De maneira que eu acho que tem havido aqui algum azar e alguma falta também de formação a novos autarcas, que eu acho que deviam estar devidamente informados, e a ANAF devia promover essas formações, porque as pessoas, a maior parte delas, de facto, não estão ali a tempo inteiro, mas têm que saber o mínimo de procedimento administrativo. Mas não podem ir e não recorrem à Câmara, aos serviços jurídicos da Câmara para, enfim, serem esclarecidos sobre os termos legais que devem respeitar para determinados processos e procedimentos administrativos, sim, como este, por exemplo? Deviam recorrer, mas a maior parte das vezes não recorrem, porque eu recordo-me quando veio a Lei 8, a Lei Travão, a Lei dos Fundos Disponíveis, que é aplicável igualmente às juntas de freguesia, fiz várias ações, pequenas ações de formação para os autarcas das juntas de freguesia, que lhes pedia, mais do que virem o Sr. Presidente da Junta, tragam-me o técnico da Junta para nós aqui conseguirmos dar indicações. E às vezes há esta falta de cuidado destes autarcas e a coisa é levada com alguma ligeireza e tem que se perceber que as juntas de freguesia é uma autarquia. Exatamente. Mas neste caso, estou perfeitamente convencido que não houve nenhuma intenção de violar a lei. Não. É isso. Antes, pelo contrário, eu acho que foi a tentar regular, sai às neiras. Há um ano sem notícias de Alcimolepre. Esta é uma notícia que eu tenho destaque na edição de quinta-feira do Diário das Beiras. É muito tempo. É muito tempo, mas nós já aqui falámos num programa sobre este caso. Quer dizer, infelizmente eu concordo com uma coisa que na altura o João Russo chamou a atenção, não é? Gasta-se muito dinheiro do horário público, por exemplo, a investigar o caso Mecan. E depois, num caso destes, o processo é arquivado e não se leva, enfim, um bocadinho mais a fundo este tipo de buscas. É lamentável, mas não há nada a fazer, quer dizer, é uma decisão. Penso que não há nada a fazer, porque não consegue saber. O processo está, de facto, arquivado, não quer dizer que não possa ser reaberto. Pode ser reaberto se houver algo de novo para ser reaberto, mas no meu entender, acho que o processo foi encerrado cedo demais. Acho que se devia ter feito um esforço acrescido no sentido de saber o que é que na realidade aconteceu. Mas enfim, vamos ver o que é que desenrolar deste processo. E agora só uma praia segura para todos. Diz o Guiares Beiras na edição de sexta-feira, que é a praia mais, com acessibilidade, não é? Para pessoas com problemas de mobilidade. Mas sempre, já há vários anos, este ano, pelos vistos, já há em dois lados, que é o Tiralou.
A Figueira é praticamente aqui nesta zona da faixa litoral, desta orla costeira, se calhar correspondente ao POC, não é? Que é Marinha Grande do Var, que é um resto. É a única praia que tem este tipo de equipamento que de facto permite que pessoas com deficiência sejam levadas ao banho naquela cadeira que é própria para levar as pessoas com dificuldade em mobilidade ou pessoas com deficiências profundas ao banho. E é de facto um belíssimo serviço. E eu ouvi pela notícia que há outro tirá-lo agora também junto da Associação de Bodyboard. Portanto, acho que é de saudade e é engraçado que as pessoas vêm de longe para procurar precisamente este tipo de serviço. Não há mais nenhum. A Figueira tem praias inclusivas. Tem praias inclusivas, nomeadamente para as pessoas com dificuldades motoras. A Praia de Boados dispõe até de balneários adaptados para efeito, o que é ainda mais do que o próprio aquele veículo, aquela cadeirinha que leva as pessoas para a praia. Para a água. E é preciso notar que só o ano passado, segundo diz aqui o Diário das Beiras, utilizaram este tirá-lo, este veículo, esta cadeira, 123 pessoas, um grande gente. Portanto, isto é uma prova de que a Praia de Baixo, como você diz, é de facto. Mas a Praia da Figueira da Foz, mais propriamente, e este sorriso denuncia-me, porque já não sei porquê, mais propriamente o areal urbano. Também é uma praia com tomates, não é? Literalmente, porque nasceram tomates no areal urbano, a doutora Isabel Maranha Cardoso. Olha, sei que não terá sido a doutora que os plantou, não é? Mas como é que reagiu a esta notícia, que é? Acaba por ser notícia pelo caricato da situação. Eu, na altura em que foi a comemoração do Foral de Coarcos, na minha intervenção pública enquanto autarca daquela freguesia, fiz um apelo ao Sr. Presidente que estava presente e o meu apelo era para não transformar a Figueira na Praia Verde. A Praia Verde existe no Algarve e chama-se Verde porque tem um pinhal à volta. Mas agora também queria lembrar que, afinal de contas, também existe a Praia dos Tomates, até acho que era uma praia frequentada pelo Dr. Mário Soares. Portanto, não, isso... era Mário Soares, era Guterres. Ou mesmo em Guterres. Mário Soares era. Talvez, a Praia dos Tomates, portanto. Talvez não tenhamos a sorte de ter um areal bonito, ter a nossa Praia da Claridade de volta, mas se calhar passamos agora a ter a Praia dos Tomates. Pode ser que traga gente, pode ser que seja um branding para a Figueira e que dê resultado. Uma praia com horta biológica. Exatamente. Esse meu sorriso denunciou-me porque a doutora não concorda com a vegetalização ou a naturalização da praia. Eu nem posso chamar renaturalização porque nada disto é natural. Toda a gente sabe que isto é um acumular de areias, fruto da construção dos molhos e depois do prolongamento dos molhos. Não existia aqui duna nenhuma, não existia aqui nada que se assemelhasse a uma reserva da biodiversidade. Portanto, isto é um areal artificial, foi criado por condições apenas hidrográficas do próprio... Da própria sentido até das correntes e das marés e onde é depositada a areia, e continuo a dizer que, apesar de tudo, o vasto areal, que sem dúvida precisará de um plano de ordenamento que começa a ser extenso demais, mas que limpinho trazia aquela luz simpática à Figueira que refletia e que de facto aquelas ervas dá um ar de desleixo de praia não cuidado. Pelo contrário, o Dr. João Pedroso Evoluço concorda. Não se trata de concordar. É uma evidência, é óbvio que toda a gente sabe que este areal que existe na praia não é o areal de há 30 anos, nem há 40. Este areal foi formado e cada vez está a aumentar mais, fruto do prolongamento do molho norte da praia do Porto de Figueira da Foz. Portanto, é óbvio que esta areia introduziu-se aqui assim de forma artificial por causa do prolongamento do molho, mas a vegetação não nasceu por obra e graça das pessoas, nasceu naturalmente. Ora bem, como nós sabemos, há um plano, e existe em todo o país, aqui assim há o plano, que é o plano de ordenamento da área costeira, que está neste momento em processo de revisão. Como nós sabemos, aqui há uns tempos atrás, e não há muito tempo, houve um concurso público para a concessão de ideias para a requalificação e ordenamento da praia. E houve várias ideias, todas aquelas ideias confluíam numa ideia básica, que era a ocupação de um grande espaço da praia. Ora bem, o que é que nós entendemos por praia? Aquilo que nós entendemos, e tudo isto
tudo isto que existe depois da avenida até ao mar é praia. Simplesmente a praia está dividida, e juridicamente está dividida, em três tipos de praia. A chamada alta praia, que é aquela praia junto à avenida, é a média praia, mais ou menos a meio, e é a baixa praia propriamente dita. Ainda há a praia imersa, aquela praia que está debaixo da água e que, com o fluxo das marés, ainda se pode observar. Portanto, o que está aqui em causa é a alta praia e a média praia, que o Presidente da Câmara, aliás, as beiras referiram-se a isso na edição de 23, refere que, como está em revisão do POC, pretende a tutela da antepraia, que é chamada praia onde está a alta praia e a média praia. Portanto, mais tarde ou mais cedo, toda esta zona vai ser entregue à autarquia, com toda a certeza, para fazer aqueles equipamentos de lazer, para os peões poderem passear, como nós vimos nesse concurso de ideias, havia inúmeras ideias para aquele local. Aquelas ideias eram impraticáveis, eu próprio disse aqui num programa, tudo aquilo é ilegal, e é, enquanto o POC não for revisto. Mas eu estou convencido que mais tarde ou mais cedo esta zona será entregue à autarquia. Mas a mim o que me interessa é que a praia está limpa, aquele sítio onde as pessoas se deitam, onde as pessoas põem as toalhas. Vamos então agora ser mais céleres, bastante agora, mais céleres, para nos próximos... Deixe-me só dizer uma coisa, é que toda a jurisdição não pertence à Câmara, o próprio passeio da Avenida Marginal não pertence à Câmara. Portanto, eu estaria mais preocupada em ter entregue parte que já está ainda por cima com infraestruturas urbanas do que propriamente para tal antepraia. Eu, como já cá ando há muitos anos, lembro-me perfeitamente quando aquela avenida, que hoje tem um nome que é Infante Dom Pedro, que é Linguares, por fora do Forte, essa avenida foi objeto de uma intervenção de direção de portos, foi proibido passar ali, a Câmara fez aquela avenida e muito bem, hoje está lá, se não fosse aquela avenida não sei como é que nós passamos por Camundego, e no entanto aquilo era tudo ilegal. E a Câmara atravessou-se no tempo de Gerard Carvalho, e se ele não tivesse tido a ousadia de ter feito aquela avenida, ela se calhar hoje não existia. Nós temos que ter consciência que esta realidade aqui, assim, dos tomates aqui na praia, é uma mera circunstância que não tem importância nenhuma. O importante é desenvolver aquele espaço. E que o tempo está a chegar ao fim, e peço-vos mais uma vez que sejam muito mais céleres na nossa dos dois assuntos que se seguem. No sábado, Diário das Beiras destaca aqui os desportos náuticos ao serviço da prevenção contra o cancro. É uma parceria que envolve várias entidades na Figueira da Foz. Quer comentar? Quero apenas dizer e saudar a iniciativa, uma vez que a Figueira aderiu à Rede de Cidades Saudáveis, portanto é mais uma iniciativa, aliás, como a Caminhada de Águas Beiras, que se vai realizar agora. É mais uma iniciativa no âmbito dia 3 de agosto. Dia 3 de agosto, já agora aproveitamos para divulgar, da Rede Cidade de Saudáveis, mas e também dizer que são iniciativas, no fundo, que nascem de voluntariado das próprias pessoas, que também denotam uma grande bondade de ser feitas desta forma, e também não esquecer que, de facto, em termos de prevenção, nós aqui temos um problema que as pessoas ainda se importam um pouco, mas de facto que é o problema do solo associado a problemas de risco de cancro da pele, e que é importante não esquecer de facto essa proteção. Doutora, a expressão minha, ou a sociedade portuguesa está cada vez mais envolvida em ações de cidadania? Não é impressão sua, eu acho que é impressão de todos nós, e isso é positivo. As pessoas querem participar e não se limitam a que as instituições oficiais participem. Portanto, isto é uma iniciativa interessante, prevenir o cancro através do desporto, o cancro nas mais diversas formas. Um deles, por exemplo, deve ser evitado, todos nós, ou a maior parte de nós, tem consciência de que o excesso de peso ou obesidade faz mal. A inatividade física, o facto de não praticarmos desportos, não andarmos a pé, é profundamente negativo. E esta intervenção da autarquia com entidades privadas, nomeadamente o Núcleo Regional do Centro da Liga Portuguesa contra o Cancro, chama a atenção de que as doenças podem ser muitas vezes evitadas, ou pelo menos o seu grau pode ser reduzido, se nós praticarmos exercício físico. Portanto, está aqui uma iniciativa interessante. Vamos à última notícia. Festival de Piratas inundou barcos com um mar de gente durante o fim de semana. O SAC rendeu bastante dinheiro para quem, presume-se, né? Para quem lá estava instalado, na Rua 5 de Outubro. Sim,
e apaziguou de certa forma os guarapuzenses pelo facto de termos retirado uma das iniciativas da Feira Medieval e ter sido este ano realizada aqui no Forte Santa Catarina. Portanto, eles sabem que não lhes foi roubado o Festival Pirata e, de facto, foi mais um sucesso junto a imensa gente. Mas também digo que estou convencida que o sucesso do Festival Pirata, entre outros, tem a ver com esta desconcentração que houve da Feira Medieval e do Festival Pirata, porque aquelas duas iniciativas eram um bocadinho próximas e, além do mais, um bocadinho redundantes em termos de temática do próprio festival. Portanto, estou em crer que também o sucesso e o, mais uma vez, um ano que superou as expectativas do ano anterior, teve muito a ver com isso e pouco mais tenho para dizer, a não ser que é bom, quando é bom para o Quartos, é bom para a Figueira, é bom para nós todos, é bom para o comércio local. Portanto, é bom para todos. João Pedrosa, nunca os piratas foram tão desejados na costa da Figueira da Foz, nesse caso de Buarques. Esta iniciativa é muito interessante. Buarques tem condições extraordinárias para isto, por causa das muralhas e também por causa de alguns estabelecimentos. E, portanto, é uma iniciativa que tem vindo a ter cada vez mais sucesso. Pelos vistos, é uma iniciativa que não faz com que a autarquia não gaste nenhum dinheiro nela, porque ela é autossuficiente, segundo diz a própria notícia. Pena foi que os proprietários dos restaurantes não tivessem correspondido ao apelo do Presidente da Junta no sentido de vestirem os seus funcionários com a indumentária alusiva à época medieval. Isso não aconteceu, talvez para onde aconteça. Agora, foi uma iniciativa que trouxe milhares de pessoas à Figueira da Foz, que deve ser repetida. Portanto, a Junta de Freguesia de Buarques está de parabéns. Vamos então aos assuntos que vocês trouxeram para esta última edição, antes de partirmos para férias, durante todo o mês de agosto. Qual é o assunto? Eu trouxe um assunto muito local. Que é, continuam os problemas na Junta de Freguesia do Bom Sucesso. Mal a comparado, estava na altura de termos aqui alguém, se calhar, que fizesse ali um pouco a ponte, porque parece que estamos a viver uma situação quase de faixa de gás. Entre a oposição e o Executivo. Talvez seja melhor contratar um engenheiro civil. Exatamente. para fazer a ponte. Mas, de facto, quer dizer, custa-me que a Junta continue nesta situação. E isto é o encontro de vários comentários que fizemos aqui ao longo de hoje desta sessão, que é aquilo que eu disse, que de facto os autarcas, designadamente ao nível das juntas de freguesia, não têm corpo técnico capaz e muitas vezes não estão preparadas, de facto, para, do ponto de vista administrativo, não estou a falar político, terem as situações resolvidas. E esta querela aqui começou, de facto, com um problema quase administrativo ou financeiro, que tem a ver com a aprovação do orçamento. Pronto, e isto tem causado aqui à volta da Figueira, de facto, já comentámos que há uma situação, enfim, de alguma irregularidade. São Pedro, aconteceu o que aconteceu, também já aqui comentámos. O Bom Sucesso, pelos vistos, continua a agudizar aquela situação. Foi destaque do Diário das Beiras da afirmação da Presidente da Junta, da Secretária, a querer, no fundo, clarificar que não quis dizer exatamente o que tinha dito, mas que eu acho que era a altura dos partidos se sentarem, que estão quer no Executivo, quer na Assembleia de Freguesia, e perceberem que estas querelas só prejudicam as populações locais, quase um pacto de funcionamento para que a Junta consiga, de facto, operar nas devidas condições. E qual é o assunto? O assunto que eu trago é um trabalho que o Diário das Beiras fez no passado dia 26, que é um extraordinário trabalho sobre a imigração, muito bem feito, muito bem apresentado, e que chama a atenção de que só no ano, no, em 2012, saíram do país 95 mil pessoas, que é qualquer coisa de extraordinário. Porquê que é extraordinário? Porque de 2007 a 2012 saíram do país 82 mil pessoas e só num ano, em 2012, saíram 95 mil. Portanto, isto é um problema extremamente grave, porque a maior parte destas pessoas são pessoas qualificadas, pessoas onde o Estado despendeu dinheiro nos seus cursos e que vão para os outros países ajudar a criar riqueza. É uma pena que estas pessoas não tenham um emprego no nosso país, e por isso eu não só
quero felicitar o Diário das Beiras por este excelente trabalho, como se chama a atenção, porque de facto o que está a acontecer em termos de imigração é excessivo, há qualquer coisa de errado, temos que investir mais na criação de postos de trabalho e no crescimento do país, porque só nestes últimos 3 anos, desde que a Troika chegou, como diz a notícia, saíram de Portugal nada mais, nada menos do que 350 mil pessoas. Fazendo férias, indo para fora cá dentro ou não, a verdade é que vamos descansar durante o mês, aqui na Fira TV, e o Aqui Entre Nós regressará em setembro. Boas férias para